Técnicos do Ministério da Educação e do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD, estiveram reunidos com a secretária de Estado da Educação, Olga Simão, e adjuntos, para discutir um trabalho em conjunto de melhoria do desempenho das ações da secretaria. É uma parceria que o Ministério da Educação tem com esse organismo de apoio junto a várias áreas e principalmente a área do desenvolvimento educacional. Então hoje é uma reunião preliminar com a equipe para começarmos a traçar esse trabalho que teremos todo o apoio do MEC com o PNUD. A educação é prioridade do governo do estado. Segundo a analista de programas, Maria Tereza Fontes, a reunião foi uma iniciativa da governadora Roseana. A governadora procurou o apoio do Ministério da Educação para que esse trabalho, essa consultoria fosse também oferecida aqui junto à Secretaria de Educação do Maranhão. Essa é a primeira missão, né, é uma missão pouco técnica, mais de apresentação, mais política, mais para a gente conhecer os problemas daqui, conversar com as pessoas. O diretor executivo do MEC, Luiz Eduardo Alves, sugere que seja feito um diagnóstico das ações da Secretaria de Educação e só então seja definido a forma de melhoria das atividades. Então, hoje nós estamos aqui numa primeira reunião com o pessoal da Secretaria de Educação, exatamente para ter uma visão geral dos problemas que nós vamos enfrentar. Com base nisso, nós vamos montar uma equipe de trabalho que vai, em conjunto com a Secretaria, fazer esse diagnóstico e as propostas de melhoria para o Estado.